Galera, decidi começar o meu desenho com essa canetinha preta aqui, ó, pra fazer os contornos e depois eu vou colorindo o meu cu. Jorge! Pino! De novo! Pino! De novo! Eu tenho pra te fazer, pra te provar. Só tem que me provar, porra. Cara, desiste, véi. Foda-se. Desiste. Foda-se. Você sabia que sua mãe equivale ao peso do planeta Marte? Isso mesmo. Quer levar um soco no cheque preto? E hoje, eu vou falar sobre... Com esse tuante assistir, essa cigana veio aqui. Ah, caralho! Certa noite em Campo Grande, eu dei a maior trepada. Uma linda cuiabana da bunda avantajada. A trepada foi tão grande que eu acho que desmaiei. Mas isso é impossível! É óbvio, velho. Claro que não. Mas parece, seu lugar. Xiii. Meu menino. Porque verdadeiros guerreiros lutam para ter. Eu me pergunto que guerreiro. Meu menino. A ilha de Cora. Ótimo, vou pegar minhas calcinhas na... Que tão beijinho, pra sorte. O menino. Puxa, Chaves, que coisa, como você fez isso? É uma xolofompe. Eu não. Você se foda. Amogos. Não. Hi guys, my name is Tony Black here. Hoje, galera, vamos falar sobre... Cala a boca! Eu tô nem aí pra você! Que tesão, mano! Eu não tô nem aí. Vamos todos tomar no teu cu! Tem gente que usa gema. We'll be right back.
insistir. Pois se tu antes insistir. Dedo pra poderzão. Primo, não vi aí. Seu madruga besta. Cavalo. Nunca bata no seu filho homossexual. Se você bater, ele pode ficar todo roxo. E roxo é cor de boiola. Eu ando comprando porcaria de segundo. Com esse tu antes de assistir, você se gana, baby.